Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 4 de setembro de 2020 e vamos trabalhar com redes de computadores 1, curso de tecnologia em sistemas para a internet, UTFPR, Campus Guarapuava, Paraná. Neste vídeo aqui vamos trabalhar com endereçamento IP, dando continuidade aqui ao assunto CIDR, que é o Classless Interdomain Routing, e o VLSM, que é o Variable Length Subnet Mask. Classless porque o roteamento agora a gente não precisa se preocupar com qual classe pertence o endereço IP. Nós estamos usando uma máscara com qualquer bloco do endereço IP. E Variable Length porque a máscara de subrede agora pode ter também tamanho variável. Vamos ver em documento RFC como que a gente pode buscar essa informação. O ideal aqui quando a gente fica em dúvida, né, a gente ler os documentos de RFC, que são os padrões da internet. Vamos ver como que se encontra o CIDR por aqui. Então aqui está o documento CIDR, o mais recente aqui é sobre IPv6. Não, a gente estamos trabalhando com IPv4 ainda. Então acessando aqui o documento RFC 4632, vejam que este documento do CIDR é um planejamento de agregação e atribuição de endereços IPs na internet. Essa RFC apresenta as boas práticas na internet. Então é um documento aí legal para a gente ler antes de atribuir endereço IP na nossa rede. Aqui tem toda uma descrição do que pode ser feito. Vamos direto ao que nos interessa aqui. Podem ver que nós temos uma tabela. Nesta tabela aqui nós temos anotação, quantidade de endereço. Primeira coluna é a anotação, né, em que a letra N significa network, a letra X é o byte que tem tanto network como hosting, endereço IP de hosting, e o zero aqui é a porção de hosting onde você pode fazer o endereçamento. Vou aumentar um pouquinho para melhorar a visualização. Então temos aqui o primeiro bloco nosso é um /32, é a maior máscara que tem do endereço IPv4. Temos apenas um endereço no bloco e nós podemos ter 4 bilhões de blocos na internet. E aqui isso vai diminuindo o tamanho da máscara, nós chegamos ao /24, que é o legado classe C. Nós podemos ter cada rede da classe C 256 endereços IPs e 16 milhões de redes com classe C com internet. Aqui no descendo um pouco mais aqui, temos o /16, que é o legado classe B, 65.536 endereços IPs e 65.536 hosts na internet. E aqui nós temos o /8, vejam aqui que a máscara é 255.000, né, o N network aqui. O /8 é o legado do classe A, em que nós podemos ter 16 milhões de endereços IPs por rede e 256 blocos na internet. Por último aqui temos tudo zero, né, não tem uma máscara, é /0. Todos os 4 bilhões de endereços IPs da internet cabem em apenas um bloco. Esse 000/0 é comum aí. A gente já utilizou ele fazendo a rota padrão ali, que é o route add default gw usando o comandinho no Linux. Vocês devem lembrar aí das aulas de roteamento. Vamos aprimorar em nossos laboratórios. Prosseguindo aqui, então, quando a gente tiver uma dúvida, a gente pode recorrer a essa tabela aqui, mas eu vou montar uma outra tabela aqui para a gente ter como referência e começar a trabalhar com alguns exemplos. Eu vou procurar simplificar aqui o endereçamento IP para ficar mais fácil da gente visualizar e resolver blocos de endereço IP. Então vamos imaginar aqui classe A, nós sabemos que os endereços IPs começam de 0 e vai até 127, são classe A. A máscara padrão é 255.0.0.0. Classe B nós temos 128 até 191. A máscara padrão é 255.255.0.0. E o classe C nós temos o 192 até o 223, porque o 224 já é classe D, é máscara padrão, 255, 255, 255.0. Vamos colocar aqui as máscaras que são padrão, o /8, o /16 e o /24. Quando eu começar a subdividir a rede, transformar em subnettings, eu tenho da classe A, eu posso fazer o /9, /10, /11, /12, /13,
barra 14, barra 15, é o último, daí barra 16 já é a próxima classe. Barra 17, barra 18, barra 19, próxima classe já é o barra 20. Aí barra 21, barra 22, barra 23, o barra 24 já é a próxima classe. Aqui vai barra 25, barra 26, barra 27, barra 28, barra 29, barra 30, barra 31 e barra 32 vou colocar aqui, mas eles não são comuns de serem utilizados aí para subdivisão de redes, para subredes. Vamos fazer aqui um exemplo. Eu vou trabalhar com três exemplos aqui, na verdade, vou criar três redes aqui. Digamos que nós recebemos aqui de um provedor qualquer um endereço IP qualquer, né? Vamos inventar aqui um 150.19.21 barra. Vamos colocar aqui um barra 10. Aqui vamos colocar endereço IP 81.44.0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 .
Então eu pego 150 para converter para binário. Posso fazer aqui a tabelinha para me ajudar, se eu quiser, né? Que é 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2 e 1. E agora eu começo a converter os 150. 128 mais 64, 192, passou. 128 mais 32, 160, passou. 128 mais 16 dá 144, certo? Então, bit 1. 144, não, 146. 8, 6, 12. Não, 144, tá certo. 144 mais 8 passa, né? 144 mais 4, 148. E 148 mais 2, 150. Fechou. Esse aqui é o binário que eu preciso trabalhar. Então está aqui o meu binário. É 1001010. Esse aqui é o identificador da. Perdão, esse aqui é o meu endereço IP. Agora eu preciso da máscara aqui. A minha máscara é a seguinte, é barra 10. A gente lembra lá que barra 10 são 10 bits 1 consecutivos. Então a minha máscara é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.9, 10, 12, 13, 14, 15, 16 e assim por diante. O byte que me interessa é o segundo da máscara também. Então eu coloco a máscara aqui, ó. E agora eu tenho a porção, a máscara divide, né? Eu tenho a minha porção de rede e a minha porção de host. Já não preciso mais dessa informação aqui, ó. Agora é só usar o AND. O AND a gente sabe como que trabalha, né? Se é 0 e 0 é igual a 0, 0 e 1 é igual a 1, 1 e 0 é igual a 0, 1 e 1 é igual a 1. Então é só multiplicar. 1 vezes 1, 1, 0 vezes 1, 0. Aqui tudo multiplica por 0, então acaba ficando tudo 0 e aqui nós temos o resultado. O resultado é esse aqui, ó. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Então, o meu identificador da rede é igual a esse endereço, esse byte aqui. Mas esse é o byte que me interessa. Então, aqui a minha rede é 199.128. Esse aqui é o número 128. Praticamente resolvida aí a nossa primeira questão. Olha só, vou colocar aqui na minha tabela aqui, 199. 128 barra 10, né? O primeiro endereço atribuível é fácil, 199.128.0.1. O broadcast é fácil, 199.128. Não, broadcast não é fácil. Vamos colocar na tabela lá, não tem problema. Se a gente não tem certeza, a gente vem aqui e preenche aqui no Open Board, tudo bit 1 aqui, ó. Esse é o último endereço IP, broadcast, é onde a porção de host é tudo 1. Então, colocando a tabela aqui, ó. 128 mais 32, 140, 160, né? 160 mais 16, 176 mais 8, 184 mais 4, 188 mais 2, 189, tá errado. 128 mais 32, 160. 160 mais 16, 176. 184, 188, 190, 191. Esse aqui é o broadcast. Então a gente vem aqui e preenche 191.255.255. O último atribuível, fácil também, ó. 191.255.254. Esse é o último atribuível. A máscara é só eu pegar ali o byte que me interessa e converter também. A máscara está aqui, ó. Vamos puxar ela aqui. 1100000. 128 mais 64, 192. Então aqui está. Minha máscara é 255, que são 8 bits uns consecutivos. 192.0.0. Quantidade de hosts que eu posso ter na minha rede, que eu posso endereçar. Eu simplesmente faço aqui o. Conto quantos bits tem aqui na porção de host. 2 elevado a 6. 2 elevado a 6 é.
Aqui é 2 elevado a 1, 2 elevado a 0, 2 elevado a 1, 2 elevado a 2, 2 elevado a 3, 2 elevado a 4, 2 elevado a 5, 2 elevado a 6. É igual a 64 menos 2. Eu tenho 62 endereços IPs atribuíveis. Só que é 62 no byte que me interessa. Então é 62 vezes. Não, é 64, né? Vezes 256 vezes 256 menos 2. Seria 62 se fosse o último byte. Mas não é o último byte. Nós estamos falando com o byte que interessa aí. Vou fazer aqui o cálculo: 64 vezes 256 vezes 256. Tenho 4.194, né? E 304 menos 2, 4.194.302. O número da minha sub-rede é bem fácil, está aqui, ó. É esse número que saiu aqui, ó. O 1 e o 0. 1 e o 0 para binário aqui. É a sub-rede do número 2, certo? É a minha terceira sub-rede. Tem a sub-rede 0, 1, 2, 3. Então a terceira sub-rede é a sub-rede número 2. Pessoal, nos outros vídeos aqui nós prosseguimos aqui convertendo os próximos, verificando qual que é o identificador dos outros os outros dois blocos que a gente está trabalhando. Até lá.